take número 1. Take 2. Cachorro? Uhum. Ele deve ser bonito, não? Ele é lindo e olha que vai ser teu maior amigo. Espero que sim. Mas é ele mesmo ou é ela? É ele. E o nome, como é? O nome dele é Yang. Yang? Que nome bonito, né, companheiro? Ele é pastor alemão, viu? E tem pedigree. Tem pedigree? Uhum. Ah, que maravilhoso. Puxa, Beatriz, você é sensacional. Vamos entrar? Vamos, sim, deixa eu pegar meu livro. Segura o cachorro. Tá. É só puxar a coleira que ele te obedece, viu? Ah, é? Vai, vamos. Vem, Zé. Quatro. Quem é? Sou eu, Zé Mário e Beatriz. Ô, Beatriz, entra. Entra. Olha aí, eu trouxe o cachorro pra você. Trouxe? Aham. Uhum. Que beleza. Posso ver? Ai, que bom. Puxa, ele deve ser bonito, hein? Ele é lindo. E olha que vai ser teu maior amigo. Eu espero que sim. Que raça é, hein? Ele é pastor alemão e tem pedigree. E ele ou ela? É ele. Puxa, que maravilhoso. Ei, companheiro. É bem ensinado, viu? É. Uhum. Que bom, Beatriz, você é maravilhosa, Beatriz. Vamos entrar? Vamos. Olha, pra você que eu levo ele? É só mandar, quer ver? Vem desse lado. Ah, como? Segura no meu ombro, segura. Ah. Eu vou te explicar. Você tem que pegar ele do lado esquerdo, sabe? Porque senão ele não obedece. Tem que falar junto, gente.
Take 5. Olha aí, eu trouxe o cachorro pra você. Trouxe? Uhum. Onde ele está? Aqui, ó. Ei, companheiro. Ele deve ser bonito, não? Ele é lindo. E olha que vai ser teu maior amigo. Eu espero que sim. Qual é a raça, hein, Beatriz? Ele é pastor alemão e com pedigree. Ah. Ele ou ela? Ele. E o nome? Yang, que nome bonito. E ele é bem ensinado, viu? É. Essa é uma questão de se acostumar com ele. Beatriz, você é maravilhosa. Vem, Yang, vem. Beatriz. Segura no meu ombro. Mas... olha, você faz assim, quando você for com ele, é só falar junto. Oi. Oi. Surpresa. Você está bonito. Vamos entrar ali. Eu comprei um bug do seu Fábio e quis experimentar na estrada. É? Ah, senta aqui, olha. Eu vim aqui pra te ver também, ver como você está. Eu tô bem, e o teu pessoal? Ah, tá tudo em ordem. Sabe, ontem eu fiz exame de madureza e teria as melhores notas. É mesmo, Hernandes? Que bom, puxa. Bom dia. Bom dia, doutor Horácio. Fazendo o que aqui? Ele precisou vir para São Paulo. Alguma coisa com o iate? Não, não. Eu comprei o bug do seu Fábio e quis experimentar. Você não está pensando que vai sair com Lenita, não é? Quer uma carona da faculdade? Obrigada. Eu vou com ele no bug. Ele não gostou. Vamos. Kissing in the moonlight, childhood sweethearts,
Porque me deu vontade de levar um papo com você. Aí eu vi teu carro aqui no estacionamento, falei, vou esperar aqui mesmo. Você tem folga hoje na televisão? Não, eu já gravei as minhas cenas e estou livre. Aí eu pensei assim, por que é que você não vai na porta da faculdade esperar a Lenita? Se eu estiver atrapalhando, você avisa, hein? Não, a gente... Você aceita tomar alguma coisa comigo? Aceito. Então vamos voltar. Ah, então, como eu tava te contando, a minha última cena era com o vilão da novela. Eu chegava pra ele, batia um papo com ele e tal. E ele me respondia mal e a gente partia pra maior luta. Briga mesmo, pra valer. Olha, a cena foi linda, fizemos na primeira, não teve que voltar tape, nada, um negócio bacana. Como a gente fala na televisão, foi de prima. Puxa, quer dizer que vocês repetem várias vezes uma cena antes de gravar? Ah, sim. Pô, 5, 8, 10. Sabe o que ocorre? Uma vez, por exemplo, eu esqueço o texto. A outra vai tudo bem, mas é você que não fez o negócio direito, então volta. Depois é o boom man que entra na frente, põe o microfone, volta. Oi, câmera que pifa. Depois, quando tá tudo bem, tudo certinho, é a cabeça do VT que suja, volta de novo. E assim vai. Puxa, eu pensei que fosse mais fácil. Fácil pra quem tá em casa assim assistindo. É belo e formoso. Pra nós é duro, viu? Olha, se você quiser, eu posso te convidar. Você vai comigo um dia lá na televisão, entra no estúdio e vai ver como é que se grava uma novela. Ah, eu quero sim. Legal. Lenita, já disseram pra você que você é uma joia? Já. Quem foi? Eu posso saber o nome do Felizardo? Você não conhece.